Sempre. Ele estava falando de Robinho em relação a Capello. A Capello. Se não acordamos. Sim, acordamos. Não, o que passa é que todos estamos vendo. Ronaldo é uma maravilha de jogador. Digo Ronaldo Gaúcho, né? Nós dizemos Ronaldinho. É Ronaldo Carioca, é Ronaldo Gaúcho. E o problema está que todos sabemos que Ronaldinho vale, não está bem. E já está, entende? Que tem que recuperar seu jogo. Yeah. Porque o Rivales Duros não conhece a derrota com o Brasil, não, Pintinho? Sim. Mas, por outro lado... E empate, não? Não sei que partido... Brasil, estamos 1 e meio da primeira parte, vivendo o futebol intensamente. Aí tienes aí, Cristiano Ronaldo, que te parece? Isso é uma maravilha. Jogador do Futebol Clube Barcelona. Estamos aí, vean, Quaresma, como se ha ido Quaresma con el balón. Ahí sigue Quaresma, madre mía, qué dos regates de Quaresma, balón para Elton. Sí, he dicho que con la izquierda. Brasil, Portugal. Pero ese otro jugador que ha crecido mucho, cuando estuve en el Barcelona. Con un destacado representante de Scolari. La forma de jugar del Portugal es prácticamente igual que la del Barça. Sí, por eso quizás ha recomendado a Cristiano Ronaldo que se vaya al Barça. Que fiche por el Barça, porque la forma de jugar me parecía con un pivote defensivo. No, porque Ronaldo nos tiene que convencer también. ¿Ronaldo? ¿Entiendes? Ronaldo nos tiene que convencer. Hombre, mira, Ronaldo, Pintinho, está entre los tres mejores delanteros del mundo con una pierna. Estoy de acuerdo. Thiago, balón, banda derecha, ahí tocándola, Portugal. Vamos a ver ese balón para que lo cuelgue Miguel. Al final la toca Brasil. Brasil adelante, a ver si el Ano puede hacer ahí algo, pero se va a llevar el balón otra vez la selección. Mira esa jugada que quería hacer ahí. Sí que tiene razón Andrés en cuanto a que Brasil, aquel Brasil que siempre ha tenido, el del Mundial del 82, aquella clase, aquel algo que sobresale sobre los demás, lo ha perdido. Ahora parece un equipo del montón. Un poquito de Antonio Carlos Jubén, de Iván Lins, un poquito de música, Pintinho. Estuve en Río. Às vezes 3 contra 5. Quando o Brasil faz adiantar um dos seus funcionários. E agora o Luís Filipe Scolari a chamar aqui junto à linha, ele vem lá do outro lado, Cristiano Ronaldo, para dar algumas indicações. Os criativos, ou o criativo do meio-campo do Brasil, acaba por ganhar a sua prioridade. Agora Ronaldo está à esquerda, Quaresma à direita, Ronaldo faz uma fita, uma jogada, outra ainda, é falta. Foi talvez a intervenção mais vistosa do Thiago até o momento do jogo. Quaresma. Agora grita-se pelo nome do Brasil. Leva magia nas botas Quaresma quando parte assim em velocidade para o ataque. O Mustang de Bolónico. Recebendo indicações. Atenção livre, Cristiano Ronaldo. Procura marcar o 16º gol na seleção. Ele leva 15 golos. É o nono melhor jogador de sempre. Partiu, bateu para fora. A bola ainda trata tabulado. É quem postiga. Tentou o remate. Não bateu ninguém, ele tentou o segundo poste, parece-me que era a melhor opção de facto, só que não deu a curva à bola e a bola ali precisava de curvar para dentro. A bola fez um efeito esquisito, por isso deu a sensação que teria batido. Londres, um estádio muito parecido ao Estádio da Luz, mas há uma diferença, tem mais luz, custou 5 vezes mais. Ronaldo com o bonito perde a bola. Elano, jogo, e com 0-0 neste jogo particular. Tiago, primeiro toque, segue Portugal no ataque, Cristiano Ronaldo, passa para o Gilberto Silva, vai jogar para o Ronaldo, vai para o Stiga, Miguel, o cruzamento ganha canto, a seleção de Portugal, não ganha. A bola bate ainda Miguel, é que está a aparecer mais no jogo porque começa a ter mais referências perto dele. Os extremos baixaram um pouco e isso já faz com que Deco tenha mais opções de passe. Silva, a puxar bem Gilberto, de olho em Deco. Lá é para Ronaldo. E depois foi para o Ronaldo. Falta de Hermoso. É falta. Cartão amarelo. Pois olha que se querem convencer o homem aí para o Barcelona, este não é um bom cartão de visita que Edmilson apresentou. amigos, não é? Repare-se. Era desnecessária esta entrada. Esqueceu-se da bola. Comprador e Diego que não viveu. Longe disso, um dia tranquilo, é que Quaresma, Deco, Quaresma com perigo, já passou, leva fogo nas botas, bem jogado. Lá vai Ricardo Quaresma, o cigano, no ataque, chutou para fora. Bem jogado por Ricardo Quaresma. Mais uma vez se vê a importância de Quaresma estar uns metros atrás do ponta-de-lança. Ele quando recupera a bola é precisamente por causa disso e isso permite que Portugal depois possa... A curva da bola, corta Miguel, e atenção ao contra-ataque, está lá na frente Quaresma, também Deco leva...
Ronaldo, alta velocidade pelo ataque, já passou por dois. Ronaldo, está na área, Ronaldo, o cruzamento, corta, Gilberto. Impressionante na velocidade com que iniciou a jogada, mas depois pior na definição da jogada. Arsène Wenger é que está enjoado com este jogo. Está com sono. O treinador que está em casa a assistir a esta. Ronaldo já foi. Já foi. Vai para o ataque, Ronaldo. Atenção. A bola embateu em Ed Wilson, mas o árbitro viu uma falta. Falta. Ronaldo está com uma velocidade impressionante. Quando arranca, é difícil pará-lo. Está, e é pena para Portugal, com a equipa muito distendida no terreno, com as linhas muito longe umas das outras, corrigiu do ponto de vista defensivo a própria Europa do que na Copa América, mas pelo menos depois para um campeonato. E de resto, ontem, o Scolari na conferência de imprensa brasileira, Petit, passo longo, Ricardo Quaresma, ensaia o dribbling, ainda o Harry Potter a tentar fazer a finta e depois Jorge Jesus no futebol e também o Rui Águas. Derivaram Paulo Ferreira para a direita e agora Quaresma a chutar ao lado. Perigoso, perigoso. Quaresma é muito forte neste tipo de lances, a vir da linha para o meio, especialmente no lado esquerdo, porque pode aplicar o seu pontapé em curva com o pé direito. Estamos a ver a repetição. É um a bola não passa muito perto da baliza, mas Elton teria dificuldades se ela fosse colocada como Quaresma já colocou algumas. Os grandes portugueses, outros grandes portugueses na RTP. Ataca Portugal. Vai lá o xerifão. Então, o imperador romano com o mesmo nome, Adriano. O mais fraco e ficou em pé o mais forte. Mas em Portugal, por muito menos, já vimos ser. Está mesmo esgotado o estádio numa noite em que, curiosamente, há quatro jogos entre os seleções. Espetacular o lance do Ronaldo. Aqui em Londres. Quanto maior é a pressão que vem das bancadas, melhor ele se consegue exprimir em campo. Gilberto Silva teve que ir lá. Postiga. Miguel, o cruzamento espetacular, cabeceamento! Ainda Ronaldo, o cabeceamento, corta! Elano! Dunga, que correu o mundo enquanto jogador de futebol, até levantar também a taça em 94. Ronaldo vai para o ataque, Luizão à frente dele. Ele já vai jogar. É claro que também tem tudo a ver com o resto da atitude defensiva da equipa portuguesa, que está muito melhor a defender a todo o campo. Querias tirar o Ronaldo, já passou para o Gilberto Silva, vai para a linha de fundo. Luizão agora, implacável no desarme. Ronaldo, Quaresma, olha que dois. Boa abertura, Paulo Ferreira, marcação do Maicon. Quem aquece agora, Luís Baila, na equipa de Portugal? Ronaldo em campo, ou são os brasileiros a provocar? Há um bocadinho de tudo. É difícil qualificar a exibição de Cristiano Ronaldo hoje. Ele foi o homem mais do ataque desde muito novo do transmontano da seleção portuguesa. E agora a grande finta de Quaresma. Procura outra finta, não passa por Gilberto Silva. A bola segue o jogo, Tiago, contra-ataque, 2 para 2, para o mercado, Portugal, lá está a bola para Quaresma, vai passar pelo xerifão, passou pela autoridade, dá para Simão, pode chutar Simão, bom passo. Junta-se nesta altura aos restantes companheiros. Ele que tem sido o titular depois da saída de Pedro Pauleta, o rei dos golos na seleção nacional. Vai entrar também o Diego na equipa do Brasil. E há ali um problema com Quaresma e Lúcio. O Xerifão e o Mustangue. Lúcio faz cara feia, não é? Está o... Ele por acaso não precisa. É que o Lúcio mandou a bola contra Quaresma e era escusado também. Quaresma que tem hoje uma ocasião para fazer, provavelmente. Grande finta de Ricardo Quaresma. Prever um vencedor para esta partida. Ataca Portugal, Quaresma, tenta a fim, Diego faz a falta, ponta até a livre para Portugal. Ricardo Quaresma, Lisboeta, cavou a falta livre que beneficia o ataque. De parte a parte. Quaresma, bom cruzamento, Simão pode chutar, chutou, está lá dentro! É golo! Portugal!
Simão Sobrosa, de primeira, chutou e a bola só para lá dentro, já lá mora o gol de Portugal. Para que se perceba que efetivamente este Portugal-Brasil é especial, mesmo sendo amigável, este golo foi muito, muito, muito festejado no banco de Portugal, onde estão todos de pé, de sorriso aberto e muitos abraços no banco de Portugal. Começou com uma má posição de Elton. É, tudo bem feito, o primeiro pressing do gol de Elton a obrigar a uma má posição, depois a recuperação de bola de Miguel. Este gaúcho com o seu bom suporte. E o que deixa Jorge Andrade feliz...